Agora são pontualmente 16 horas. A partir de agora, a música sertaneja toma conta do seu rádio. E quando o bebê fica louca, do batidão da viola ao sertanejo universitário. Som da terra. Opa! 16 horas em ponto. Boa tarde, Garça! Boa tarde, toda a região. Estamos chegando a partir de agora, programa Som da Terra nos 1060 da Unirádio. Muita moda boa, muita alegria, diversão, descontração na sua tarde abençoada de quarta-feira, hoje 11 de janeiro de 2017, é o meio da semana. Boa tarde para você de Garça, toda a região, sítios, chácaras e fazendas. Boa tarde para você, meu amigo internauta, no www.uniradio.com.br. Estamos no ar com o programa Som da Terra, com a direção geral, supervisão geral de José Abrombaço Filho. A apresentação, claro, deixa comigo! E já agradecendo aqui a Total Utilidades, Casa e Lazer Total, Avenida Doutor Labieno da Costa Machado, bem próxima à Rotatória da Garça. Fone fácil Total, 3406-1011. Tudo o que você procura, tudo o que você precisa, na Total você encontra. Lembrando que 5h15 também temos a nossa Hora do Modão, Hora do Batidão, sentido e dolorido da viola, que é uma delícia de ouvir. As músicas que trazem na letra a verdadeira história sertaneja. Esse é o meu boa tarde para você, meu amigo pedreiro, para você servente, carpinteiro, para você pintor, eletricista, para o pessoal de toda aí a prefeitura, funcionários públicos, para você a galera do SAAI também, nosso boa tarde. Uma boa tarde para todo o pessoal do Saprome, lá da Cooper Garça, da Macchione. Nosso cordial boa tarde, Garça e toda a região. E por aqui a gente vai chegando com modão bonito demais da conta para brilhantar nossa tarde gostosa de quarta-feira, já meio de semana. Eita coisa boa, hein? Mandando um abraço caprichado para todo o pessoal que nos acompanha também pelas redes sociais. Um abraço caprichado para toda essa galera, gente boa. E vamos começar com elas. Eles, na verdade, né? Eles não, ele. Carmeia que não vai acertar. Uma hora foi elas, outra hora é eles. Agora é ele só, né? Cristiano Araújo chega pra cantar e encantar, abrindo o programa.